Olá meus amigos, seja bem-vindo mais ao canal aí, tá? @paulonamba, chama mais um vídeo aí. Meus amigos, estava demorando fazer o vídeo porque tá resolvendo uns probleminha aqui. Agora deu uma clareada, aí voltei. Desculpa a demora aí, qualquer coisa aí, tá? Meu amigo MX, um abração, meu amigo. Eu vou falar com você daqui a pouco, terminando de fazer essa gravação aqui, tá? Aí eu vou entrar em contato contigo, falar com você um pouco, tá bom, meu amigo? E não esquece do nosso cafezinho. Meu amigo, você conhece esse lugar aí? Iracé? Conhece? Iracé. Tô indo pra lá. Eu vou entrar aqui mesmo. Vou fazer esse contramão aqui, ó. Fiz aquela bandalha ali, ó. Vamos que vamos.
Amigo, deixa eu passar primeiro, tá? Valeu, meu amigo. Passei. Seguimos, chegamos. Isso aí, meus amigos, chegamos. Até o próximo vídeo. Dá aquele joinha, tá no finalzinho, tá? Agora eu vou falar com meu amigo MX. Vou pra lá agora falar com ele.